Muito bom dia. Aqui tá um aparelho aqui, ó, mais um que eu vou mexer, certo? Ele foi muito alterado, eu alterei ele todinho, mas só que ele não tem potência nenhuma. Bom, vamos abrir este aparelho aqui, certo? E tá tudo funcionando. Tem que fazer umas... Vou abrir aqui, como vocês podem ver. Circuito aqui eu vou substituir tudo isso daqui. Bom, tudo aberto. Bom, vamos começar. Bom, eu tirei os alto-falantes que estavam aqui, vocês podem ver. Aqui, ó, alto-falante aqui, ó, que tinha posto. Estou se removendo. Agora vamos botar lá esse amplificador aqui, esse TDA-7263. Não, TDA-7262. Então, esse aqui que eu vou pôr aqui no nosso aparelho aqui, gente. Porque o circuito que tava deteriorado. Ixi, meu. Não dá não. Pode tirar, vou fazer. Bom, vou pôr esse circuito aqui dentro do nosso aparelho aqui, que esse aparelho aqui, esse aqui tá uma potência, claro. Esse aqui tá em curto, foi desativado. E eu vou pôr esse aqui tá uma boa potência, claro. Não vai ser lá grande coisa, mas pelo menos vai ter uma boa potência, melhor do que tava antes. Aquele circuitinho ali de nada que tava aqui antes, que eu filmei, era um circuito de menos de 9 volts, de uns 500, 600 miliamperes. Então eu tive que descartar, tava muito baixo, péssima qualidade de áudio. Bom, vamos pôr esse aparelho aqui. Bom, isso aqui pelo menos vai garantir que os fios não vão nem sambar nem pra lá e nem pra cá. Vão ter os fios.
já está instalado o fio aqui da entrada. Bom, vamos soldar aqui. As saídas daqui. Agora eu vou soldá-las aqui. Bom, já instalei. Tá aqui, ó. Entrada e a saída. Aqui não tem precisão. Tá aqui, agora só falta a fonte. Vamos ver aqui. Coloquei um outro transformador. Ó, 18,5. Uma voltagem perfeita para a placa aqui. Muito bem. Vamos instalar. Fazer a instalação aqui. Pronto. Tem um pouquinho, mas tá ótimo.
Pronto. Tá tudo feito. Já tá tudo funcionando. A instalação aqui foi muito bem sucedida. Tá aqui, ó. A carga de 19,9. Isso aqui são as saídas, isso aqui é a entrada. Deixa eu colocar esse capacitor pra esse capacitorzinho aqui, ó, pra fazer um filtrozinho, entendeu? Que tá meio exagerado o áudio. Bom, agora vamos aqui dentro. A gente vai colocar ali dentro essa circuito e essa fonte aqui, certo? Isso aqui a gente vai pôr. Bom, vamos lá. Bom, eu vou ter que pôr 7812 pegando regulador de tensão para mim fazer a ventoinha funcionar, gente. Bom, tudo feito. 7812 para fazer girar a ventoinha. Muito bem. Vamos lá. Bom, como vocês podem ver, a fixação aqui, ó, foi um sucesso, tá vendo? Embora tá com muitos furos, a placa tá ficcionada. A ventoinha aqui também. Aqui em cima é a chave geral. Bom, vamos fechar. Bom, coloquei desse outro lado esse transformador, que o outro lado tá a placa. Bom, vamos fechar. Oi? Aqui, já tô terminando. Bom, vamos ver se vai funcionar. Olhares sobre política, cultura, economia e comportamento. Um programa de notícias e discussão. Você explora as ideias e os fatos que importam no seu dia a dia e visita os bastidores da informação. 3 em 1, aqui na Jovem Pan. É aqui, ó, tudo funcionando. E aqui é a USB.
funcionando. Rádio, tudo. Tá aí, ó, funcionando com muito sucesso. Aí, ó, valeu, hein?